like a bullet train. Moving like the speed of sound. Feet can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like the speed of sound. We can keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Like a bullet train. Cicatriz eterna, voz trêmula e cansada. Depoimento que revela vida oculta por trás das cortinas do motorista. Noite em claro, porém as trevas. Viver longe da família. No papel retrato, a imagem que te faz chorar. Seus filhos, sua missão, não pode desanimar. Não pode adoecer, não pode esmorecer. Virar a chave, pede pra Deus pro pior não acontecer. Lava o rosto no corote que um novo dia vem vindo. Leia um salmo antes de sair pra se sentir protegido. Ainda que eu ande
bode pelo vale da sombra da morte. Não temerei mal algum, Deus é o meu braço forte. Acelera o carro pra fugir dessa solidão. Frustração na profissão, aperto no coração. Sendo espirrado por prendiça, 3 da matina no pátio. Dois turquinhos então pro pisca queimado. Forçada a horários milagrosos pra salvar a comissão. Mão de obra barata, ossos do ofício do caminhão. E a mídia insiste em pôr o motorista como vilão. E o palco que nega a família como o rei da nação. Perdoa minhas palavras pesadas, mas ah, se ele soubesse o que eu faço pelos meus filhos. Ah, se ele soubesse, teria vergonha de falar. A respeito do caminhoneiro, valeu de nós, homens ouvintes. Com medalha de ouro no peito, deveríamos ser honrados com honras militares. Mas amado por Wesley Safadão, essa é a verdade, mas não. Minhas palavras pra esse país chega a ser ridículo. Inversão de valores, irmão, profissão perigo. Profissão perigo, irmão, motorista de caminhão. Escravo de uma nação, heróis sem mérito. Feridos no coração, movido por uma paixão. Necessitados de união, heróis sem mérito. Profissão perigo, irmão, motorista de caminhão. Escravo de uma nação, heróis sem mérito. Feridos no coração, movido por uma paixão. Necessitados de união, heróis sem mérito. Imagina você, um caminhoneiro ao sair de casa, se despedindo dos filhos, irmãos. Não há palavra, sem a certeza que voltará pro seio familiar. Pra arrombado falador vir me marginalizar. Talvez eu volte sim, ou talvez não. Talvez eu volte no caixão ou vou abrir as corpos nas mãos. Nada é certo ao certo na profissão, perigo. Mas uma coisa eu sei, que caminhoneiro não é assassino. É por essas e outras que eu digo, chegou o nosso momento. Fala mal não vem, se é fácil, difícil é fazer o que fazemos. Pessoas como Andréa Lima e Rafael Herreiro jamais saberão o que é ser caminhoneiro. Sobreviver às estradas tão alienígena qualquer um. Sacrificando a própria vida por um bem comum. No incomum eu tenho tudo com um amigo José. Poderia ser ou você, irmão, oremos com fé. No acidente, um caminhão carregado com 44 mil litros de álcool tombou. O caminhoneiro disse em depoimento que a carreta ficou sem freios. O tanque explodiu, incendiando mais 8 carros. 5 pessoas morreram. Outro corpo foi encontrado carbonizado na galeria próxima à rodovia. Profissão perigo, irmão, motorista de caminhão. Escravo de uma nação, heróis sem mérito. Feridos no coração, movido por uma paixão. Necessitados de união, heróis sem mérito. Profissão perigo, irmão, motorista de caminhão. Escravo de uma nação, heróis sem mérito. Feridos no coração, movido por uma paixão. Necessitados de união, heróis sem mérito. Professores, médicos, enfermeiros, policiais, bombeiros, faxineiros, empregados domésticos, trabalhadores rurais, caminhoneiros, é sim, caminhoneiro, profissão perigo mais discriminada pelo povo, que depende 100% da sua mão de obra. Mas fique você sabendo que caminhoneiro não é uma máquina de causar morte não, e sim um ser humano responsável por trazer um sustento digno e uma boa educação para os seus dependentes. E muitas vezes, por conta de motoristas convencionais, imprudentes, bêbados, para evitar a tragédia, dão suas próprias vidas em acidentes.